E o título dessa mensagem é o título mais maluco que eu já dei a uma mensagem. 2020. Na verdade, nem é 2020, é 20 por 20. 20 por 20. Parece um título meio doido, mas eu vou explicar para você. Uma pessoa que seja relativamente jovem, que tenha pelo menos menos de 45 anos, em boas condições gerais de saúde, normalmente ela tem uma visão que é classificada pelos oftalmologistas como uma visão 20-20. E da onde saiu essa história? Da onde vem esse conceito? Ah, você tem uma visão 20-20, ou seja, a sua visão é normal. Você tem uma visão que, de acordo com a média da população do mundo, ela é considerada como uma visão de acuidade normal, uma visão 20-20. Da onde vem essa história? Provavelmente você já foi um oftalmologista e já fez um exame olhando para uma tabela como essa, né? Quem é que já passou por uma dessa? Alguma vez, né, já encarou uma tabela dessa? Essa tabela se chama tabela de Snellen. Tabela de Snellen, ela é uma tabela que foi inventada por um oftalmologista em 1800 e qualquer coisa. Há muitas pessoas hoje, muitos oftalmologistas, que acham que essa tabela já está ultrapassada, que esse método já está ultrapassado, mas ele ainda é utilizado mundialmente, em tudo quanto é lugar, para medir a acuidade visual. E quando é que a gente diz que você tem uma visão, quando é que o oftalmologista diz que você tem uma visão 20-20? Aliás, o oftalmologista é médico, viu, gente? Tem gente que não sabe, tem umas categorias, umas especialidades médicas que o pessoal não sabe que é médico. Por exemplo, oftalmologista, anestesista. Eu fui operada, tinha o médico e o anestesista. Não, o anestesista também é médico. É porque essas especialidades, tipo anestesia, oftalmologia, é mais ou menos assim uma espécie de uma feitiçaria dentro da medicina. Só eles sabem, ninguém mais sabe mexer com aquilo ali. E o oftalmologista é meio feiticeiro, só ele sabe mexer com aqueles aparelhinhos que ele tem, né? Que tem raio laser, que tem aquelas coisas, luz azul e tal, só ele sabe mexer naquela traquitana. E uma das coisas, quando a gente olha para essa tabela, se você olhar do lado ali das letras, tem números, não é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, até o 11 que está indo ali. Na linha de número 8, se você for a um oftalmologista, sentar naquela cadeira, por que é 20-20? Porque aquela cadeira, ela fica a 20 pés da tabela. Ela normalmente está projetada numa parede, ou é um pôster numa parede, e aquela cadeira está a exatos 6 metros, que são 20 pés. Como essa medida vem lá de fora, onde se usa muito mais pés do que metros, então ficou convencionado. Na Inglaterra, por exemplo, onde se usa muito metro, é visão 6 por 6. Mas nos Estados Unidos e nos países onde se usa essa medida ainda em pés, é 20 por 20. E no Brasil ficou a tradição, embora a gente use o sistema métrico, ainda ficou essa tradição de falar sobre 20-20, porque são 20 pés desde a tabela até a cadeira onde você senta para ler. Se você, não aqui, porque aqui a tabela está gigante, mas se você, na cadeira do oftalmologista, a 6 metros da tabela de Snellen, você consegue ler a linha de número 8, você consegue ver todas as letras, então você tem uma visão chamada 20-20, uma visão 20 por 20. Se você não consegue, e só consegue ler a linha de cima, a número 7, a sua acuidade visual está diminuída, e você começa, a número da fração começa a aumentar. Se você só consegue ler aquele baita E que fica em cima, você tem uma visão 20 por 200, e você é legalmente uma pessoa cega. Você é considerado legalmente uma pessoa cega se você só consegue ler aquele baita E lá de cima. Em compensação, se você consegue ler a linha de número 9, se você conseguir ler a linha de número 10 e a linha de número 11, você tem uma acuidade visual acima do normal, você tem uma visão espetacular, e então você já não tem uma visão 20-20, mas você tem uma visão 20 por 10, ou 20 ainda menos, 20 por 8, 20 por 7. Mas normalmente, em média, seres humanos têm visão, pelo menos até os 45 anos, que é quando começa a ver a tal da presbiopia. Estou dando aula de oftalmologia hoje para você.
a presbiopia, que é a famosa vista cansada, e aí você começa a esticar o braço, ao invés de comprar óculos, né, você começa a esticar o braço para ler as coisas. Então mas normalmente antes dos 45, quando isso não acontece. Agora, falcões, corujas, águias, ou seja, aves, que são aves que caçam, aves de rapina, têm visão 20x2. Por isso uma águia, ela está voando às vezes a quilômetros de altura e ela consegue enxergar lá embaixo um pequeno pré-á. Ela consegue visualizar, enxergar um ratinho do mato. Ela consegue enxergar uma pequena presa e ela, uau, mergulha para pegar, porque a visão dela é extremamente aguçada. E a Bíblia nos compara muitas vezes com águias. A Bíblia diz que, por exemplo, que aqueles que confiam no Senhor, que esperam no Senhor, sobem com asas como de águias. Por que que a Bíblia usa a águia? A águia normalmente ela é usada na Bíblia para fazer uma tipologia de Deus. Ela aponta para a divindade. Mas em algumas circunstâncias, a Bíblia fala da águia comparando o ser humano com a águia. O filho de Deus, não o ser humano, mas os filhos de Deus com a águia. E a águia tem uma característica de que ela, quando vê uma tempestade, ela encara a tempestade. Outros pássaros fogem da tempestade, buscam abrigo, a águia não. Quando vem a tempestade, que o céu fecha, as nuvens ficam cinzas, começa a relampejar, trovão, a águia estica as suas asas e voa acima da tempestade. Amém? E Deus chamou você para ser como águia. E uma das características da águia é a visão acurada que ela tem. É uma da visão apurada que ela tem. Agora veja o seguinte, estou falando de oftalmologia, estou falando de águia, deixa eu ir na Bíblia um instante. 1 Samuel é um livro, é um livro da Bíblia, amém? 1 Samuel é um livro, 1 Samuel, são dois, né? 1 e 2 Samuel. 1 Samuel é um livro que fala de uma transição. Ele começa, os primeiros capítulos de 1 Samuel são uma transição de Israel, de um tipo de governo para outro. O livro anterior ao livro de 1 Samuel é o livro de Juízes. E Israel vinha sendo governado por uma série de juízes. Eles não tinham um rei, eles não tinham um governador, eles não tinham um presidente. O que eles tinham eram juízes que julgavam o povo, as causas do povo eram julgadas por esses juízes. E o livro de 1 Samuel é uma transição do governo dos juízes para o governo dos reis. O primeiro desses juízes foi um sujeito chamado Otoniel. E depois vieram alguns mais conhecidos como Baraque, Débora, Gideão, foi um juiz. Sansão foi um dos juízes. E foram 15 no total, os juízes de Israel, foram 15. E o penúltimo desses juízes foi um homem chamado Eli. O último desses juízes foi o profeta Samuel. Depois dele veio o primeiro rei de Israel, que foi Saul, e Samuel foi o último dos juízes, mas o penúltimo foi Eli. Os quatro primeiros capítulos de 1 Samuel, não é 1 Samuel, é 1, porque é o livro de Samuel, não é a epístola. Então é a primeira epístola de Paulo aos Coríntios, mas é o primeiro livro de Samuel. Em 1 Samuel, os quatro primeiros capítulos de 1 Samuel falam da história de Eli, contam a história de Eli. Eli era, embora se você pegar a sua Bíblia, seja ela de papel ou eletrônica, e for dar uma conferida agora, você vai ver que a Bíblia fala que Eli era um sacerdote. Mas na verdade Eli não era meramente um sacerdote, ele era o sumo sacerdote de Israel na sua época, no seu tempo. Ele era o sumo sacerdote, e os filhos dele, ele tinha dois filhos, eram sacerdotes que eram auxiliares de Eli. E Eli era o sumo sacerdote, além de juiz, ele era o sumo sacerdote, ou além de sumo sacerdote, ele era também juiz em Israel. E Eli era juiz em Israel, justamente numa época em que o povo de Israel precisava desesperadamente, precisava demais de visão, de direção, de orientação. E era justamente o que Eli não tinha para dar.
Era justamente o que Eli não tinha para oferecer: visão, direção e orientação. A progressão dos capítulos de 1 a 4, que são os capítulos que contam a história de Eli, vai mostrando um Eli fraco, vai mostrando um Eli que cada vez enxergava menos. E no capítulo 4 é o ponto culminante, aonde Eli já estava completamente cego. A primeira citação direta sobre Eli, quando eu falo de citação direta, não é uma citação dizendo porque os filhos de Eli, ou a sogra de Eli, não, falando sobre Eli, sobre a pessoa de Eli, a primeira citação a respeito de Eli é em 1 Samuel, no capítulo 1, no versículo 9, diz que Eli estava sentado numa cadeira junto a um pilar na porta do tabernáculo. Naquela época ainda não existia o templo foi construído só por Salomão, bem mais tarde, bem depois. Então o tabernáculo, que durante o tempo de Moisés foi uma tenda móvel, depois que o povo de Israel entrou em Canaã, o tabernáculo deixou de ser uma tenda móvel e ele ficou fixo em um lugar. No tempo de Eli, o tabernáculo foi montado e permaneceu numa cidade chamada Siló. E lá em Siló, eles montaram em torno do tabernáculo toda uma estrutura, e Eli inclusive morava nessa estrutura em torno do tabernáculo. Ele morava naquela, ele não precisava se deslocar, ele ficava exatamente ali onde era o tabernáculo, e ele estava sentado numa cadeira observando o que estava acontecendo em sua volta. É a primeira vez e a última em toda a Bíblia aonde um sumo sacerdote aparece sentado. No tabernáculo e depois no templo de Salomão, tinha um monte de coisa. Tinha altar de sacrifício, tinha altar de incenso, tinha um menorá, que era aquele candelabro de sete pontas, tinha uma mesa com os pães da propiciação, tinha de tudo, só não tinha cadeira ou banco. Por quê? Porque eles estavam vivendo ainda na época da lei, e a lei exige do homem esforço. Então não havia espaço para descanso. Não tinha banquinho para o sumo sacerdote sentar. O sumo sacerdote, nenhum sumo sacerdote você vê descrito na Bíblia sentado. O único que aparece é Eli, sentado na porta, olhando. E quando ele está olhando, chega uma mulher chamada Ana. Ana foi a mãe do profeta Samuel. Ana era estéril. Ela era casada com um homem chamado Eucana, e ela vai a Jerusalém uma vez por ano em uma das festas de presença obrigatória. Eucana levava as suas esposas, ele tinha duas esposas, uma delas era Ana, a outra esposa tinha filhos à torta e à direita, e Ana era estéril. E para aquela cultura, naquele tempo, uma mulher não ter filhos era algo vergonhoso. Quanto mais filhos ela tivesse, mais honrada ela seria. Mas uma mulher estéril era um vexame, e ela se sentia extremamente vexada, extremamente envergonhada. E nesse dia, ela vai à porta do tabernáculo, e como ela não podia entrar, ela estava na porta do átrio, e ela estava parada ali, orando, chorando, pedindo a Deus um filho. E Samuel estava tão ruim da vista, que ele olhou para Ana, perdão, Eli estava tão ruim das vistas, que ele olha para Ana e pensa que ela estava bêbada. Agora, tu veja só, o sujeito tem que estar muito ruim para confundir uma pessoa orando com um bêbado. Mas Eli olhou para ela e deu uma bronca: ó, mulher, larga desse vinho, está bêbada. E ela: não, eu não estou bêbada, eu sou uma mulher angustiada de espírito, eu estou aqui em sofrimento porque eu sou estéril e eu quero ter um filho. E Eli até profetiza para ela: vá em paz, Deus vai realizar o teu desejo. E Ana acaba ficando grávida e acaba sendo, tendo como filho, o primeiro filho que ela tem. Ela teve depois outros filhos, mas o primeiro filho que ela teve foi o profeta Samuel. Ela havia feito um voto: se eu engravidar e meu primeiro filho for homem, eu vou consagrar esse meu filho para a causa do Senhor. Eu disse correto, para a causa, não é para casa, para a causa do Senhor. Eu vou dedicar esse filho para a causa de Deus, ele vai servir na casa do Senhor. E ele, depois que ele foi desmamado, depois que ele cresce, quando Samuel já estava com uns 2, 3 anos, ele é levado para o tabernáculo e ele passa a morar lá. E a mãe e o pai visitavam Samuel
iam sempre a Jerusalém, perdão, a Siló, para visitar o filho, mas ele passou a morar no tabernáculo. Eli estava tão mal que ele não conseguia discernir o que era uma pessoa bêbada de uma pessoa orando. A segunda citação que a Bíblia faz direta a Eli, em 1 Samuel 3, no versículo 2, diz que ele agora estava deitado. O cara não devia sentar nunca, mas estava sentado. Depois, quando ele aparece a segunda vez, agora ele está deitado. E a Bíblia fala agora, na terceira citação, que mais uma vez ele estava sentado. Mais uma vez ele estava sentado. Só que agora a Bíblia coloca um adendo. A Bíblia diz na terceira vez que ele estava sentado e estava pesado. Porque essa é a consequência de quem fica só sentado. Eu tenho um relógio, por acaso não estou usando ele aqui. Eu tenho um reloginho que de vez em quando, eu não sei porquê, eu sou uma pessoa bastante ativa. Eu corro, eu nado, eu pedalo, eu gosto de esporte, eu gosto de treinar. De vez em quando eu saio para ir dar uma corrida, alguma coisa, e a Denise fala assim: você vai fazer ginástica? Eu falo assim: eu não faço ginástica, eu treino. Eu dou essa bronca nela há anos, não adianta. Ela sempre: você já vai fazer ginástica? Eu não estou fazendo ginástica, eu estou treinando, é outra história. Eu gosto disso, mas eu não sei porquê, aquele relógio, que é um relógio voltado mesmo, focado para essa questão de esportes, de vez em quando ele dá um trimelique, ele faz brrr, e aí eu olho no relógio e está escrito assim: mova-se. Quer dizer, ele precisava de um reloginho desse, né? Está sentado lá, sumo sacerdote não é para sentar, é para estar repondo o azeite no menorá, é para estar repondo os pães na mesa da propiciação, é para estar colocando incenso no altar de incenso, é para estar sacrificando os animais. Mas ele estava sentado, precisava de um reloginho para dar um brrr, mova-se. E agora ele está sentado de novo, e quem fica sentado e só sentado o tempo inteiro, só vai... E agora diz que ele estava pesado. Além de cego, pesado. Além de sem poder enxergar, ele estava pesado. O capítulo 2, ele descreve os filhos de Eli, que era uma dupla sertaneja, Rofni e Finéias. Uma dupla sertaneja que nunca fez sucesso. Eles eram sacerdotes, e eles eram conhecidos pelo povo. O povo chamava aqueles dois de filhos de Belial. O nome Belial em hebraico significa inútil, sem valor. Era assim que o povo chamava os dois. Por quê? Porque eles, a Bíblia diz, eles não se importavam com o Senhor. Eles não se importavam com Deus. E a Bíblia diz mais. A Bíblia diz que eles lidavam de maneira corrupta com as ofertas. Eles roubavam as ofertas. A Bíblia diz que naquele tempo as ofertas não eram feitas em dinheiro. Então as pessoas traziam animais, traziam já, às vezes o animal já sacrificado, trazia a carne do animal para ser queimada. Mas aí a Bíblia diz que havia um ajudante de Hofni e Finéias que tinha um garfo de três pontas. Acho que é por isso que vê essa imagem do Satanás com um tridente. Porque o cara vinha com um tridente, metia na panela que o sujeito estava trazendo para oferta e pegava tudo quanto é carne que tinha ali dentro e levava para Hofni e Finéias. E provavelmente Eli também comia, por isso que ele estava ficando pesado. Levava, e o sujeito ficava sem nada para ofertar. E além disso, esses dois, essa dupla sertaneja, Hofni e Finéias, me botou na porta do tabernáculo umas prostitutas para servir. O quê? Que tipo de serviço elas faziam, eu não sei. Mas elas estavam na porta do tabernáculo, servindo, e o que é pior, eles dois mantinham relações sexuais com essas prostitutas que estavam na porta do tabernáculo. O povo, quando olhava para esses dois, devia ficar apavorado. Por quê? Porque um deles viria a ser o próximo sumo sacerdote. Porque o sumo sacerdócio era um cargo hereditário. Agora tu imagina, se Eli já estava mal, imagina até agora um desses dois como sumo sacerdote. E qual é o problema? É que pelo menos uma vez por ano, o sumo sacerdote, ele tinha que entrar no Santo dos Santos, e ele tinha que ser aceito, porque ele era um representante dos homens diante de Deus. Se ele fosse aceito,
o povo era aceito. Mas se ele não fosse aceito e rejeitado, o povo era rejeitado, era um representando todo mundo. Assim como Jesus é o nosso sumo sacerdote, e ele como um só entrou na presença de Deus e foi aceito por todos nós, porque ele é o nosso sumo sacerdote. Agora tu imagina, o povo está olhando e está vendo, Eli é um sacerdote, é um sumo sacerdote de meia tigela, sentado na porta do tabernáculo, sem fazer o serviço que deveria fazer. Agora quem vai ser o substituto dele? Rofni, que era o mais velho. Agora tu imagina, esse camarada que rouba das ofertas, que tem relacionamentos com prostitutas, vai ser o próximo sumo sacerdote. Nós estamos lascados, estamos fritos, porque esse camarada vai ser o próximo, esse camarada vai ser uma ruína para nós. E Eli não repreendia esses filhos. A única vez que a Bíblia aparece, que a Bíblia mostra Eli repreendendo os filhos, ele faz uma repreensão assim, sem sal. Oh, meus filhos, o que vocês estão fazendo? O povo está falando mal, todo mundo criticando e comentando, vocês não deviam fazer. Os filhos, ó, nem aí para o que o pai estava falando. Nesse mesmo capítulo 2, aparece um homem, que a Bíblia diz, é um homem de Deus, não bota nome, a gente não sabe quem é esse cara, apenas diz um homem de Deus, que vai e profetiza de forma dura contra Eli e os seus dois filhos. E esse homem diz para Eli e para os seus dois filhos o seguinte: tudo quanto é homem na tua descendência vai morrer na flor da idade. Todos os homens da tua família vão morrer na flor da idade, e aqueles que não morrerem só vão dar dor de cabeça para a família. E a prova de que isso vai acontecer é que os teus dois filhos, Eli, Rofni e Finéias, vão morrer jovens, e os dois vão morrer no mesmo dia. Aí eu pergunto para você, Deus foi duro mandando essa palavra para Eli, mas o que que Deus estava fazendo? Deus estava dando a Eli uma chance para exercitar Teshuvah. O que que é Teshuvah? Teshuvah é a palavra hebraica que corresponde ao grego metanoia. Teshuvah significa literalmente retornar, mudar, fazer um giro de 180 graus, se arrepender. Deus estava dando a Eli a oportunidade de arrependimento. Deus não disse, amanhã teus filhos vão morrer. Eli, conserta a tua vida, porque se você continuar nessa batida que você está, vai dar ruim para você e para toda a tua família, para toda a tua descendência. Muda. O que que Eli fez? Nada. Ele ouviu essa profecia e não fez absolutamente nada. No capítulo 3, já bem mais tarde, Samuel agora era um adolescente, os anos se passaram, Samuel agora um adolescente, mas já servindo desde criança no tabernáculo, Deus fala com Samuel pela primeira vez. A Bíblia diz que Samuel vai se deitar, e de repente ele ouve um chamado, Samuel, Samuel. Ele pensa que é Eli, ele corre para Eli e fala, estou aqui, chefe, e aí? Ele fala, não te chamei, não, mas eu ouvi, não, pode voltar para dormir. Ele se deita e novamente Deus, ele, Samuel, Samuel, ele corre, chefe, me chamou, estou aqui, não te chamei. Ele volta, terceira vez Deus chama, Samuel, Samuel, ele vai ali, ele fala, não, peraí, isso aí é Deus que está te chamando, é Deus que quer falar com você, na próxima vez que você ouvir esse chamado, não venha aqui, responda simplesmente, Senhor, eis-me aqui, e Deus vai falar contigo. Agora adivinha o que que Deus falou com Samuel? Cara, primeira vez que Deus vai falar com Samuel, o que que eu esperaria que Deus falasse com Samuel? Samuel, teu futuro, vou te falar agora sobre o teu ministério, teu futuro será brilhante, você vai ungir o próximo rei de Israel, você vai ser o cara que vai ungir Davi, você vai ser o camarada que vai ungir Saul, você vai ser o camarada que vai ser aquele profeta na vida desses caras, você vai ser uma bênção, você vai ser demais. Não é isso que Deus diz para Samuel. Samuel, vai a Eli e diga a Eli, Eli, está lembrado daquela profecia, daquele homem de Deus que falou sobre você e os seus filhos e a tua descendência? Você já tomou alguma providência em relação a isso, Samuel? Você já fez alguma coisa? Os anos se passaram, Samuel não tinha feito nada, e aí, perdão, Eli não tinha feito nada, e quando eu li, quando você lê, Eli se posiciona com um conformismo chocante,
Ele se posiciona, ele responde de uma forma conformista que choca, porque ele diz, quando Samuel relembra a ele daquela profecia, ele simplesmente diz: é o Senhor, faça o que bem lhe aprouver. É quase como se ele estivesse dizendo assim, ó, é Deus, que ele faça do jeito que ele quiser. Deus estava, continuava dando a Eli uma oportunidade de mudança, de teshuvá, de metanoia, e Eli o que que faz? O que que eu vou fazer? Foi Deus, Deus falou, então agora que se dane, não posso fazer nada. Eli, lembre-se que no Antigo Testamento nós temos a sombra, nós temos o tipo, no Novo Testamento nós temos a realidade. Eli, ele é a imagem da igreja sem direção, cada vez mais pesada, sem visão, que produz filhos problemáticos. E esses filhos são problemáticos porque eles não conhecem a Deus. E eles não conhecem a Deus porque quem deveria dar a eles os subsídios para que eles conheçam a Deus, também não conhece. Olha o rolo. Olha o rolo. Lembre-se, não é uma questão de olhar para Eli e dizer: que vexame esse tal de Eli. Olha só a história. Poxa, o pastor contou hoje de uma forma mais esmiuçada a história desse camarada. Bem que eu desconfiava que tinha alguma coisa aí nessa história, mas olha, tá vendo? Realmente confirmou o camarada. Não, não é uma questão de você olhar para criticar Eli, é uma questão de você olhar para entender que aquilo tem algo a ver com a igreja do Senhor Jesus, e fala de uma igreja sem visão, fala de uma igreja que fica pesada. Na verdade, Eli morreu na porta do tabernáculo, sentado naquele banquinho. Sentado naquele banco, o povo de Israel entrou em batalha contra os filisteus, e alguém teve uma ideia infeliz. Eles perderam a batalha, morreram 4.000 homens, e eles voltam sem entender. Não é possível, o povo estava afastado dos caminhos de Deus. Deus não foi com eles para a batalha, eles foram por conta própria, foram derrotados, 4.000 pessoas morreram, eles voltaram, e alguém teve uma ideia brilhante. Ah, o que faltou foi a gente levar a Arca da Aliança para o campo de batalha. Se a gente levar a Arca da Aliança, vai ser o nosso amuleto da sorte, vai dar tudo certo. Eles pegam a arca e Eli não fala nada. Eli era o responsável por dizer: opa, o sumo sacerdote aqui sou eu, o juiz em Israel sou eu, nessa arca vocês não tocam. Essa arca não é a amuleto da sorte, ela vai ficar aqui no Santo dos Santos e vocês não vão levar para o campo de batalha. Pelo contrário, eu como juiz estou dizendo para vocês, vocês não vão voltar para a batalha, porque Deus não está indo com vocês. O que que ele fez? Vai levar a arca? É, quem sabe dar certo, vai com Deus. Eles foram derrotados, na primeira batalha perderam 4.000, na segunda perderam 30.000. Voltaram derrotados e sem arca, porque os filisteus levaram a arca. Quando eles, e Rofni e Finéias, morreram os dois no mesmo dia naquela batalha. Quando vem um mensageiro, diz para Eli: Eli, os teus dois filhos morreram na batalha, e a arca da aliança foi levada pelos filisteus. Eli, sentado no banco pesado, cai para trás, quebra o pescoço e morre. Vão avisar para a esposa de Rofni: teu marido morreu na batalha. Já deu um choque na mulher que estava grávida de 9 meses. Já deu um choque, já deu uma contração. E ó, e tem mais, o teu sogro também capotou para trás do banquinho lá na porta do tabernáculo e ó, morreu. Já deu outra contração. E tem mais, levaram a arca da aliança. Ela, a criança nasceu. Nasceu um menino e ela deu um nome para o garoto: Icabode. Icabode significa foi-se a glória de Israel. Foi-se embora a glória de Israel. Foi-se embora a glória de Israel. Acabou, já era. Toda vez que alguém olhava para aquele menino, Icabode. Foi-se a glória de Israel. Levar a arca da aliança. Deus se afastou. Já era. Foi-se embora a arca da aliança. Eli é a imagem da igreja sem direção, cega, pesada, que produz filhos problemáticos. E é por isso que a gente diz aqui na Nova, que se você chega na Nova complicado, você vai descomplicar. A Nova é a igreja de gente descomplicada. Amém?
Chegou complicado, vai descomplicar. Vários métodos a gente tem para descomplicar você. A pregação da palavra, para te descomplicar. A gente tem o Nova College, para te descomplicar. A gente tem os grupos de conexão, para descomplicar. A gente tem culto de oração nas quintas-feiras pela manhã, para descomplicar. A gente tem o culto de quinta-feira, para descomplicar. O Nova Vitória, para descomplicar. Se não descomplicar com tudo isso, agora nós temos um quartinho escuro lá atrás, no outro prédio. Com alguns porretes tamanho médio. Tem porrete de tamanho pequeno, médio e grande. A gente usa o tamanho médio, que taco de beisebol. Você é jogado lá dentro, não vê nada, e os nossos ministros que estão lá dentro com aqueles óculos para enxergar no escuro, aquele óculos de visão noturna, só eles veem, você não vê e não sabe de onde estão vindo as pauladas. Mas você sai lá de dentro descomplicado. Aleluia. É capaz de ter gente que acredita que existe esse quarto mesmo, hein? Esse tipo de igreja produz crentes que não conhecem a Deus, problemáticos. Eu fico agoniado, às vezes, porque aqui na igreja chegam, às vezes, gente dessas igrejas que chega com a cabeça que tem mais nó do que, sei lá, aquela linha embolada, que de repente, sabe linha embolada? Já viu linha embolada? Tem gente que chega aí com a cabeça que parece linha de pipa, toda embolada, porque participou de uma igreja tipo Eli. Provérbios 29:18 diz assim: não havendo profecia. E essa palavra profecia, ela também pode ser traduzida como visão, direção. Não havendo profecia, não havendo visão, não havendo direção, o povo se corrompe, o povo se perde. Não havendo visão, o povo se perde. Mas o que guarda a lei, aquele que guarda a palavra, esse é feliz. E essa palavra feliz no hebraico pode ser traduzida também como bem-aventurado, próspero, sadio, abençoado. Aquele que guarda a palavra, ou seja, aquele que não é aquilo que Tiago diz, não é um mero ouvinte, mas é um praticante da palavra, esse é um abençoado. Guardar a palavra não significa pegar como a maioria dos crentes faz: estou guardando a palavra, bota a Bíblia no armário, não toca durante mais de uma semana. Por quê? Porque a Bíblia manda guardar a palavra. Guardei, está guardada. Não, guardar a palavra é praticar a palavra, ser praticante da palavra, não ser meramente um ouvinte. Em Salmo 103, os versículos de 1 a 5 diz assim: bendiga, ó minha alma, o Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendiga minha alma, o Senhor, e não se esqueça de nenhum só dos seus benefícios, porque é Ele quem perdoa todas as suas iniquidades, quem cura todas as suas enfermidades, quem da cova redime a sua vida e coroa você de graça e de misericórdia. É Ele quem enche de bens a sua vida, de modo que a sua mocidade se renova como a da águia. Aleluia! Uma das características da águia é que ela tem uma visão acuradíssima, 20x2, ela enxerga muito além do que qualquer outro animal na natureza, enxerga muito além do que qualquer ser humano consegue. Então, meu irmão, presta atenção nisso aqui, não importa se no natural você tem uma visão 20x20, ou se você necessita daquele tipo de óculos que o pessoal chama de fundo de garrafa, aqueles óculos estilo fundo de garrafa. Não importa se você tem uma visão perfeita, ou se você necessita de óculos, se você necessita de uma cirurgia para corrigir a sua visão, no campo espiritual, Deus quer que você tenha uma visão 20x20, que enxerga com clareza. E eu diria mais, Deus quer que você tenha uma visão 20x2, como uma águia, que você possa enxergar no mundo espiritual com clareza, e não enxergar precisando de, não estou vendo nada, visão turva. Agora veja só o seguinte: tão ruim, ou mesmo pior, do que não ter visão, é ter uma visão errada. Tão ruim ou pior do que não ter visão,
é ter uma visão, mas essa visão é errada, é deturpada, é turva, é torta. Quem aqui já alguma vez pegou sem querer e colocou os óculos? Quem é que precisa de óculos e sem querer pegou os óculos de uma outra pessoa? Já experimentou isso alguma vez na vida? Né? Eu me lembro que uma vez, num culto que eu estava presente, um pastor, até que era, na época era muito amigo meu, pastor lá da África do Sul, ele estava aqui no Brasil, e ele fez um culto onde ele falou sobre cura, isso e aquilo, e chamou para vir à frente todas as pessoas que usassem óculos, que ele ia orar pelas vistas das pessoas, pelos olhos das pessoas. E ele, assim que as pessoas chegaram à frente, veio uma multidão de gente, todo mundo veio à frente, e aquela multidão, ele pediu: bota os seus óculos, joga os seus óculos aqui no altar, joga os seus óculos. O pessoal tem essa maneira de chamar o palco de altar nas igrejas, né? O altar, isso aqui não é altar, não, é palco mesmo, viu, gente? Joga os seus óculos no altar. Aí o pessoal começou a botar óculos, bota óculos, bota um, dois, três, tá? Ficou aquele bololô, aquele de óculos assim. Agora levanta as suas mãos e tal. O pessoal levantou a mão, ele orou, e no final, quando ele terminou de orar, pode voltar para o seu lugar, pessoal. E no final do culto, que aquilo ficou até o final do culto, no final do culto veio todo o povo à frente, cada um buscando encontrar os seus óculos. É claro que ninguém mais encontrou, cada um o seu próprio óculos. E eu me lembro disso como se fosse hoje. Eu estou vendo na minha frente um irmão que ele estava tão desesperado que ele pegou o primeiro óculos que ele viu na frente e colocou, era um óculos tipo gatinho. Mas se você já botou alguma vez um óculos que não é o seu, se você já botou um óculos que não é o seu, e quando você olha sem os óculos, estava ruim, mas com os óculos ficou pior, você já botou um óculos assim, você não precisa de óculos, aí de repente você, deixa eu ver como é que é os seus óculos, aí quando você bota assim, o chão faz assim, aí você vai andar, a pessoa vai andando assim, ó. Que é isso aí, cara, o chão empenou. Não é o chão que empenou, é a sua vista que está deturpada, porque você está usando algo que proporciona a você uma visão errada. Você botou uma lente que está filtrando as imagens, está filtrando a luz que entra nos seus olhos e está filtrando de modo errado. Então você está vendo as coisas tortas, como elas na realidade não são, ao invés de enxergar como você gostaria, quer enxergar com perfeição. Os cristãos das igrejas da Galácia, a epístola de Paulo aos Gálatas não é uma epístola para uma igreja, não é a igreja da Galácia, são as igrejas da Galácia. A Galácia era uma região. Então Paulo escreve aquela carta, na verdade era uma circular para várias igrejas. A gente não sabe quantas eram, se eram duas, três, quatro, cinco, dez, vinte ou mais, mas aquela epístola era uma circular para rodar por todas aquelas igrejas. E o apóstolo Paulo mostra para nós que as igrejas da Galácia, elas estavam desenvolvendo uma visão torta, uma visão deturpada do Evangelho. O apóstolo Paulo chega a chamar, ele diz assim: eu estou admirado que vocês estão passando tão rapidamente do Evangelho de Jesus Cristo para um outro Evangelho, que não é Evangelho coisa nenhuma, senão que existem alguns entre vocês que vos perturbam e que pervertem, estão pervertendo o verdadeiro Evangelho. Paulo chamou aquela visão torta de perversão. Paulo não disse: olha, eles estão pregando algumas coisas, até que se aproveita, mas essa outra parte aí não. Não, Paulo disse que o total daquilo que esses falsos mestres estavam trazendo para as igrejas da Galácia era, na verdade, um conjunto que, quando se misturava o que Paulo ensinou com aquilo que eles ensinavam, que era a lei, dava ruim, e era algo que ele classificava como perversão. Perversão. Ele não está dizendo, é um evangelho assim que não é muito legal, não é exatamente o evangelho da graça, mas tem um pouco de graça. Não, o apóstolo Paulo diz para nós que basta uma pitada de fermento para estragar com a massa inteira. Eu me lembro de uma pessoa que saiu da Nova, foi para uma outra igreja, e eu fiquei sabendo assim a posteriori, e aí a pessoa mandou um recado por e-mail para alguém, e o recado era para mim, dizia: pastor Fraga, não se preocupe, porque nós estamos saindo da Nova, mas estamos indo para uma igreja que prega a graça. Eu disse: graças a Deus. Aí ela leu o resto do e-mail, dizia:
prega a graça com uma pitada de exortação. Basta uma pitada, não precisa mais do que isso, não precisa mais. Basta uma pitada de fermento para estragar com o resto todo, para transformar o evangelho em algo pervertido. Não é sem motivo que Paulo, quando escreve para os Efésios, ele diz que ele orava para que eles tivessem os seus olhos espirituais iluminados. Eu oro para que vocês tenham os olhos espirituais iluminados, para que vocês possam compreender a largura, a altura, a profundidade, a dimensão plena do amor, do poder, da herança, daquilo que vocês têm em Cristo. Paulo estava orando, Paulo cita algumas orações que ele fez pela igreja. É claro que Paulo orava pela igreja todo dia, mas nem todas as orações que Paulo fez foram registradas na Bíblia. Mas as três vezes que Paulo ora, e isso é registrado na Bíblia, são orações que continuam ecoando nos ouvidos de Deus até os dias de hoje. Paulo não registrou, e abençoa também a irmã fulana de tal, o irmão ciclano, meu Deus, porque eles estão passando por necessidade, por lutas. Com certeza Paulo orou assim por alguém, que estão lá na igreja de Éfeso, que estão lá na igreja da Galácia, que estão lá na igreja de Corinto, abençoa os pastores, abençoa isso, aquilo, outro. Mas as orações que ficaram registradas na palavra, que o Espírito Santo pediu a Paulo para registrar, instigou Paulo a registrar, inspirou Paulo a registrar, são orações que têm eco na eternidade. São orações que são válidas por mim e por você ainda hoje. São orações que eu faço por você. Eu oro sempre pedindo: Deus, ilumina os olhos espirituais do povo da Nova, para que a gente enxergue no mundo espiritual e a gente não fique aí perdido. Paulo orava, na verdade, para que a igreja tivesse os olhos espirituais iluminados, para que a igreja então enxergasse, pudesse enxergar no Espírito aquilo que ele mesmo, Paulo, enxergava. Quando Paulo faz essa oração: eu oro para que os olhos espirituais de vocês sejam iluminados, ele estava pedindo: Deus, ilumina os olhos espirituais do teu povo, da tua igreja, para que eles enxerguem o que eu enxergo, para que eles vejam aquilo que eu vejo, para que eles conheçam aquilo que o Senhor me mostrou. E na verdade, a pergunta que fica é: o que que Paulo enxergava no seu espírito? O que que Paulo via? E então pedia para Deus que iluminasse os olhos espirituais de cada membro da igreja, para que eles também vissem, para que eles também enxergassem. Paulo enxergava a dimensão plena da obra da cruz. Paulo, no mundo espiritual, olhava e ele via a obra completa de Jesus Cristo. Ele sabia que na cruz não ficou nada por fazer, tudo foi realizado. Cristo é a nossa suficiência. Tudo que eu e você precisamos é de Jesus. E se há alguma outra necessidade, eu preciso não é de mais dinheiro, eu não preciso de mais companhia, eu não preciso de mais compreensão, eu preciso de mais de Jesus. Mais e mais de Jesus. Mais e mais de Jesus. Porque Ele é a nossa suficiência. Paulo enxergava a grandeza e a eficácia do poder de Deus. Então ele orava para que eles enxergassem também a grandeza e a eficácia do poder de Deus. Paulo enxergava a grandeza da vitória de Cristo. E como ele enxergava a grandeza da vitória de Cristo, ele enxergava a pequenez do diabo e dos demônios, que foram derrotados e expostos ao vexame público na cruz do Calvário. Paulo enxergava a grandeza, a força, a beleza da vida Zoe, a natureza do próprio Deus, que foi concedida a nós gratuitamente em Cristo. Paulo enxergava a nossa nova posição em Cristo, assentados com Ele em lugares celestiais, em lugares celestiais, reinando em vida. Paulo enxergava a nossa nova condição como filhos, filhos legítimos, filhos amados incondicionalmente por esse Deus que agora, por causa de Jesus, se posicionou como nosso Abba, Pai. O apóstolo Paulo, ele diz que os genuínos filhos de Deus têm dentro de si um Espírito, o Espírito Santo, clamando todo dia: Abba, Pai, Abba, Pai, eu sou um filho amado, eu sou um filho amado incondicionalmente. Abba, Pai, Abba, Pai.
pai, eu não sou carente, nem de pai, nem de mãe, nem de nada, porque eu tenho um pai que me ama, é um Abba, é um paizinho que me ama, que me compreende, que me entende, que me perdoou plenamente em Jesus, é meu Abba. A igreja precisa ter noção de que Deus não é simplesmente Deus, é nosso pai. Você precisa ouvir essa voz clamando dentro de você todo dia: Abba, Pai, Abba, Pai. É isso, quando você ouve essa voz clamando, dizendo: Abba, Pai, a tentação está tentando te rebocar para lá, mas a voz começa a clamar: Abba, Pai, Abba, Pai. E é isso que me faz parar, frear e vencer a tentação, porque há uma voz dentro de mim dizendo: você é um filho amado, você não é mais um pobre, miserável pecador. Essa não é mais a tua praia, tua dimensão agora é outra, você é uma nova criatura, tua dimensão agora é o reino, e o reino de Deus. Paulo via a nossa nova condição de casa definitiva do Espírito Santo. No Antigo Testamento, o Espírito Santo vinha, e essa coisa era chamada de unção, vinha unção de cura, unção de profecia. Hoje eu não preciso de unção de cura, unção de profecia, porque eu tenho a unção habitando dentro de mim. Você tem a unção habitando dentro de você. Não é mais uma questão de que de repente vem o Espírito Santo, fala, inspira, você fala e ele vai embora. Não, não, ele permanece dentro de você. Ele permanece dentro de você, falando com você, orientando você, guiando você. Os genuínos filhos de Deus são guiados pelo Espírito Santo. Por quê? Porque ele habita dentro de nós. Paulo viu isso. Os discípulos não tinham visto isso, não tinham entendido isso. Paulo viu isso no Espírito. O que que Paulo via? Paulo via a nossa nova condição como santos e justos. Em Cristo nós fomos separados das trevas para a luz. Portanto, agora, se somos separados, somos santos. Éramos pobres, miseráveis pecadores. Efésios capítulo 2 diz que nós éramos trevas, éramos pecadores quando andávamos naquilo que todo mundo andava, mas hoje nós estamos em Cristo, somos santos, somos justos, somos justificados em Cristo, por Cristo. Paulo nos via plenamente, completamente perdoado, não de alguns, não dos piores, mas de todos os pecados. Paulo via a nossa condição de herdeiros com Cristo, não mais de servos, mas de herdeiros, não mais de servos. Você sabe que Abraão fez essa queixa com Deus: Deus, como é que eu vou saber que você vai me abençoar se o meu herdeiro vai ser o meu servo? Não, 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 Abraão, o teu herdeiro vai ser o teu filho. Servo não herda, filho tem direito. Hã? Um servo pode até herdar se não houver filho, mas se tiver filho para herdar, o servo não vê nada, quem vê tudo é o filho. E o filho não herda porque merece, ele herda porque é filho, só por isso, ele só herda porque é filho. Paulo orava para que a igreja viesse a conhecer. Eu oro para que vocês conheçam. E esse verbo conhecer aqui tem o significado ou sentido de ver, de enxergar com uma visão clara e compreender a partir dessa visão, experimentar, vivenciar o amor de Cristo, que excede a todo entendimento racional. Por que que o amor de Cristo excede o entendimento racional? Porque é um amor incondicional. O amor racional eu entendo, o amor condicional eu entendo, o amor irracional, incondicional, esse eu não entendo, porque na minha cabeça há uma escala de méritos: esse merece, aquele não, essa sim, essa não, mais amor, menos amor. Ah, meu amigo, para ele tudo, esse aqui, lixo. Por quê? Porque esse aqui eu amo, esse aqui é só em Cristo, aleluia. É preciso que a gente entenda que o amor de Cristo excede a todo entendimento, justamente porque ele é incondicional. Ele não é um amor condicionado a desempenho. E ele diz o seguinte: eu oro para que vocês compreendam o amor de Cristo que excede a todo entendimento, para que então e só então vocês sejam tomados de toda a plenitude de Deus. Cara, a igreja procura o oposto.
Eu quero ser tomado pela plenitude de Deus, aí eu vou poder amar meu próximo. Ei, você está invertendo a oração de Paulo. A oração de Paulo é que você compreenda o amor incondicional, e a partir disso você vai ser tomado de toda a plenitude de Deus. Ou seja, eu não consigo ser tomado da plenitude de Deus enquanto eu não compreender o amor incondicional. E compreender o amor incondicional significa exercitar, pôr em prática esse amor, e não apenas conhecer a teoria do amor incondicional. Hã? É fácil pregar sobre o amor incondicional, difícil é vivenciar o amor incondicional. Essa é a parte difícil. Essa é a parte complicada. Paulo recebeu de Deus uma visão para a igreja do Senhor Jesus. Assim como Moisés recebeu uma visão de Deus para o povo de Israel. Mas qual é a diferença entre a visão que Deus deu para Moisés e a visão que Deus deu para Paulo? A diferença é que a visão de Moisés era uma visão tipológica, simbólica, temporária, limitada a uma época, e apontava para uma outra realidade maior e definitiva, realidade essa que foi estabelecida por Jesus e revelada aos olhos espirituais de Paulo, que é a realidade da graça. Entenda o seguinte: Jesus nunca precisou da ajuda de Moisés para nada. E Jesus continua não precisando da ajuda de Moisés para nada. Mas tem muita igreja que pensa que sim. Tadinho, Jesus sozinho não pode carregar esse fardo. Vamos dividir o fardo com Jesus e com Moisés. Afinal de contas, Moisés foi um profeta, Moisés foi um homem de Deus. Aleluia, é verdade. Mas ele não entrou na terra prometida. Para pensar. Naturalmente falando, em termos naturais, tem algo mais injusto na Bíblia do que Moisés, que carregou o fardo de liderar aquele povo durante 40 anos, rodando no deserto, para lá e para cá, julgando, aconselhando, ministrando, falando. Tem algo mais injusto do que esse cara não entrar na terra prometida? Depois de 40 anos chegar na porta e ser barrado? Hã? Já foi barrado em algum lugar, alguma vez? Porta de cinema, quando você tinha 16 anos. Filme era para 18, você falsificou a carteirinha. Mas aí o cara da bilheteria olhou e falou assim: sabe de nada, inocente, está barrado. Fui barrado. Queria ter visto aquele filme de mulher pelada, não pude ver. Era meu sonho, ver o meu primeiro filme de mulher nua na vida e não consegui. Fui barrado. Porque na verdade o pessoal queria isso, né? Foi barrado. Moisés foi barrado na porta. Tem algo mais injusto? Aos olhos naturais, nada mais injusto. Mas se você parar para pensar que Moisés era o representante da lei, Moisés era a lei encarnada, não podia entrar na terra do descanso, que era Canaã, porque descanso é da graça, o esforço é da lei. Então Deus não podia nunca permitir Moisés de entrar naquele lugar. Não porque ele tenha feito isso ou aquilo de errado, mas porque ele era representante de alguma coisa que não casa, que não bate com a graça, que não bate com o descanso. Paulo teve os olhos espirituais despertados, iluminados para a realidade da graça. Agora, deixa eu falar um pouquinho para você sobre a dificuldade da gente compreender muitas vezes uma visão. Quantas são as mulheres aqui que já ficaram uma ou mais vezes grávidas? Peraí, levanta a mão bem alta aqui para ver. Meu Deus, por isso que a geração nova não aguenta, gente. É muita criança. Meu Deus do céu. Veja só o seguinte: há um tempo atrás tinha uma propaganda na televisão que dizia assim: não basta ser pai, tem que participar. Não é isso? E todo marido moderno que se preze quer participar. Não fica mais só vendo a mulher ficando cada vez mais barriguda. E ele, não, ele quer participar. Então o que ele faz? Ele conversa com a mulher, ele quer saber como é essa sensação de estar grávida. Como é que é essa sensação da sua barriga aí crescendo? E a mulher vai contando, né? Ó, agora está começando a mexer. Ó, agora acho que foi um soco. Ai, o garoto mexeu com força. E o camarada, ele quer estar junto, ele quer compreender, ele quer entender, ele compra livros
Ele vai lendo livros sobre a gravidez. Ele lê, olha, você está agora com tantos meses, a criança está aí do tamanho de um caroço de feijão. Que gracinha. Ele quer falar. Ele quer falar com o feto. Ele está dentro da barriga, ele cola a boca na barriga da mulher, ele pensa que o umbigo dela é um microfone, aí ele cola a boca lá, começa a falar, meu filho, papai te ama e tal. A mulher quer dormir, ele quer conversar com a criança, porque ele quer participar, ele quer entender como é. Quando a mulher começa a sentir contração, ele se apressa todo, ele ajeita e tal, porque ele sabe que aquela dor é uma dor violenta. Por quê? Porque ela já contou para ele, ele já leu, mas tem um problema. Tem um problema. Ele vai com ela para o hospital, ele fica do lado dela, ela chora de dor, ele chora junto, ele segura na mão dela, mas tem um problema, ele nunca vai ficar grávido. Ele pode conhecer tudo sobre a gravidez, mas ele nunca vai experienciar a gravidez, ele nunca vai experimentar a gravidez. Por quê? Porque pelo menos até o dia de hoje, amanhã não sei, mas até o dia de hoje é impossível um homem engravidar, graças a Deus. Então ele pode entender tudo, desenvolver empatia pela dor que ela sente, pelas contrações, pela dor do parto, mas ele nunca vai sentir aquela dor. Amém? Quando a gente fala sobre uma visão, qual era o esforço de Paulo? O esforço de Paulo era falar, enfatizar, afirmar, ensinar, explicar, dia após dia, a visão da graça. E depois ele repetia tudo de novo, ciclo após ciclo, falando, enfatizando, afirmando, ensinando, explicando a visão da graça. Para quê? Para que a igreja entrasse dentro da visão da graça. Se é impossível para um homem entrar dentro da experiência da mulher grávida, no mundo espiritual é possível que você e eu entremos dentro de uma visão que Deus dá a alguém. Hã? Deus deu a mim uma visão da nova igreja. É perfeitamente possível que você entre dentro dessa visão. Hã? E na verdade o meu esforço aqui, semana após semana, é que você, por isso eu falo, eu repito, eu ensino, eu enfatizo, para que você entre, compreenda a visão e entre dentro da visão, e não fique de fora apenas observando a visão. Amém? E qual era o problema? Qual é o problema? O problema é o seguinte: Deus dá uma visão a uma pessoa. O povo de Deus, ao invés de buscar discernir e enxergar com seus olhos espirituais aquilo que Deus está fazendo ou não, porque você entende que uma pessoa pode dizer que tem uma visão e ser simplesmente um maluco, doido qualquer, que comeu foi uma feijoada de madrugada? Você está entendendo isso? Então eu, como povo que ouço alguém dizendo, Deus me deu uma visão, peraí, deixa eu entender se isso aí realmente é uma visão de Deus ou se é apenas uma maluquice de uma cabeça que está confusa. Hã? Não é isso? Amém, gente? O povo de Deus, ao invés de buscar discernir, enxergar com seus olhos espirituais aquilo que Deus está fazendo ou não, apenas se limita a desenvolver uma opinião sobre a visão. E essa é a causa de tanta divisão no corpo de Cristo. A causa das divisões no corpo de Cristo não são teológicas, são opiniões sobre visões, que um teve, e o outro tem uma opinião, e o outro outra opinião, e batem, briga de choque de opiniões, e a divisão acontece. Não é errado você ter uma opinião. Deixa eu te dizer bem claro aqui, uma opinião bem embasada na palavra de Deus é uma base de segurança que eu preciso ter para não embarcar numa heresia. Hã? Mas aquilo, se aquilo que me é apresentado como uma visão tem toda uma base bíblica neotestamentária, porque não adianta vir para mim dizer, não, minha visão se baseia naquilo que Moisés disse, é visão do Antigo Testamento, não vale para nós hoje.
A igreja andou muito tempo com uma visão de maldições hereditárias, mas uma maldição hereditária é uma visão baseada no Antigo Testamento, na Antiga Aliança. Em Cristo toda maldição foi levada. Eu não tenho mais agora que ter visão de maldição hereditária. Por quê? Porque em Cristo o que eu tenho não é maldição, é a bênção de Abraão. Então uma opinião bem embasada, uma opinião a respeito de uma visão que tem base neotestamentária, uma base necessária para ser aprovada, se eu vejo essa base, eu preciso ir adiante para compreender mais e mais essa visão, e das duas uma, ou eu vou entrar nessa visão, ou eu vou partir para uma outra visão. Você não é obrigado a entrar na visão de ninguém. Hã? Amém? É preciso que a gente entenda isso. Quantos aqui chegaram a conhecer, assistir aquele vídeo que a gente passava lá na antiga sede? Todo culto, antes do culto, passava o vídeo "A Igreja Que Eu Vejo". Quem chegou a ver? Quem não viu esse vídeo nunca? Ok, então quem não viu vai ver. Quem já viu vai ver de novo. A Igreja Que Eu Vejo é uma igreja influenciadora. Eu vejo essa igreja crescendo nessa capacidade de influência a cada novo período, a cada nova fase. Influenciadora em todos os sentidos, ou seja, capacitada para influenciar as pessoas com novas ideias a respeito de como fazer igreja, de como ser igreja, descolando a imagem do cristão dos conceitos da religião tradicional, levando as pessoas para novos patamares de um relacionamento com Deus, desenvolvendo um entendimento baseado no conceito de que Ele é bom em todo o tempo, sem qualquer sombra de variação. Uma igreja capacitada por Deus para ser contemporânea, eletrônica, high-tech, mas sem deixar de ser cheia do Espírito Santo e dos relacionamentos humanos calorosos e descomplicados, onde os seus membros definitivamente entendem que para ser um cristão genuíno não basta frequentar cultos e ouvir boas mensagens. É preciso servir, se envolver, abrir mão do pensamento que gira somente em torno das necessidades, desejos e carências pessoais e passar a pensar em termos de eternidade. A pergunta que vai permear os corações nessa igreja é: o que eu posso fazer nessa vida que terá repercussão eterna? A Igreja Que Eu Vejo é uma igreja evangelisticamente potente, porque os seus membros têm prazer em falar de Jesus e apresentar a sua igreja local a outras pessoas de uma forma simples, alegre, descontraída, mostrando aos seus parentes, amigos e vizinhos esse Deus maravilhoso, cheio de graça e bondade. E elas fazem isso porque as suas vidas foram alcançadas por essa graça transformadora e elas mesmas se tornaram pessoas mais leves e descomplicadas. A Igreja Que Eu Vejo é segura do seu chamado e da sua competência no reino de Deus, e por isso não está interessada em competir com outras igrejas, mas sim em cooperar para que o reino de Deus seja expandido sobre toda a terra. A Igreja Que Eu Vejo não tem medo de usar os meios da cultura para alcançar os corações. Ela sabe discernir o que é bom do que é ruim, aproveitar o que é bom e deixar de lado o que não serve. Uma igreja que não tem medo de se utilizar dos recursos da música, da dança, do teatro, do cinema, da literatura, de todas as formas possíveis de arte e comunicação, para transmitir ao mundo a mensagem do amor incondicional que Deus tem por nós, e também expressar o amor que nós temos por Ele e pelas pessoas que estão à nossa volta. A Igreja Que Eu Vejo tem espaço para todos, jovens, idosos e todos os que estejam entre essas duas faixas, mas que não abre mão jamais de se manter jovial, alegre e livre de preconceitos. Nenhum de nós pode jamais evitar envelhecer, mas todos podemos e devemos evitar ficar ultrapassados. A Igreja Que Eu Vejo é generosa, porque seus membros têm paixão pela visão da igreja, confiam nessa visão e querem que ela se espalhe até os confins da terra, cooperando para que o mundo conheça esse Deus maravilhoso, seu Filho Jesus e o Espírito Santo, de forma que a mensagem da fé e da graça incendeie corações mundo afora. A Igreja Que Eu Vejo é uma igreja onde milagres acontecem como uma consequência natural da palavra de Deus sendo pregada de forma pura e descontaminada dos conceitos religiosos humanos e das más interpretações bíblicas, de modo que vidas são transformadas.
Pessoas são curadas de enfermidades e libertas de vícios. Famílias são restauradas e todo dia é dia de celebrar mais um milagre. A igreja que eu vejo é uma igreja que chega a qualquer lugar, seja nas capitais, seja no interior, e estabelece uma plataforma sólida, cuja base é a palavra de Deus, cuja doutrina é sadia, uma doutrina que revela Jesus e por isso atrai as pessoas que desejam conhecer o real poder da fé e a verdadeira graça do nosso Deus. A igreja que eu vejo é leve, é livre, realizadora, influenciadora, acolhedora, bíblica, cheia do Espírito Santo, capacitada para impactar milhares e milhares de vidas. A igreja que eu vejo é a nova. Aleluia! Deixa eu mostrar para você aqui rapidinho algumas coisas sobre a igreja que eu vejo que estão no site da Nova. Se você nunca foi no site da Nova, agora você vai ver. Você vai, eu vou te levar para lá. Agora, primeira coisa que aparece: a igreja que eu vejo tem a palavra da graça como base. Ou seja, a doutrina neotestamentária. E aliás, faltou eu colocar ali, porque na verdade as duas grandes bases são a graça e a fé. Uma não anda sem a outra. Uma não dissocia da outra. É impossível pregar sobre fé sem pregar sobre graça. E é impossível pregar sobre graça sem pregar sobre fé. Porque eu abraço a graça pela fé. Eu exercito a fé com base na graça, que é favor imerecido. A gente prega a palavra de Deus genuína, descontaminada, sem peso de condenação, com foco neotestamentário, estimulando o amadurecimento. E a palavra-chave aqui é amadurecimento das pessoas. A gente quer uma igreja de gente madura, e não uma igreja de gente infantilizada, que fica dependente de liderança A, liderança B, que não sabe nem sequer orar sozinho. A gente quer uma igreja de gente madura. Por isso, essa mesma palavra é pregada para os adultos, para os jovens, para as crianças, está presente até mesmo nas letras das músicas que a gente canta, de forma simples e esclarecedora. A gente não canta qualquer coisa aqui. A gente é chato para escolher música, sabia disso? Pastor Bené e o pastor Duda são os dois caras responsáveis pela música da igreja. Eles são chatos, por quê? Porque eu sou chato, mais chato que eles. E a gente bota uma peneira fina. Por quê? Porque não dá para você ir para a igreja neotestamentária, para uma igreja que prega a graça, para cantar "Olha para mim, olha para mim". Espera aí, que Deus é esse? Por que você está clamando "olha para mim"? Se Deus está com os olhos, a Bíblia diz que você é a menina dos olhos de Deus, que Deus tem o olhar fixo em você todo o tempo. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Então que pedido tolo é esse de "olha para mim"? Não dá para cantar uma música assim. Não dá para cantar uma... Há anos atrás a gente fez uma escolha. Cara, a música que vai impactar o mundo, que vai impactar o mundo, não era ainda a que está impactando, era a música que ainda ia impactar. A música que vai impactar o mundo é essa aqui, ó, Hillsong. Vamos começar a traduzir isso para o português. 1994, sei lá. Comecei a traduzir. Nós passamos anos e só nós cantávamos as músicas da Hillsong. Ninguém sabia nem quem era Hillsong, quem era Pastor Brian Hillsong, quem era Daniel Sheck no Brasil. Ninguém sabia, não tinha ideia. A gente começou. E por quê? Porque a gente viu que as letras refletiam o que a gente crê. O meu coração dá glória a Deus que é o meu. Da glória ao rei que é o meu grande amor, a quem tudo entreguei. Glória, glória, ouço anjos a cantar. És um pai de amor para todos nós, é tudo que sonhei. A gente cantava isso. Deus de poder, meu Redentor, eu sei que em ti seguro estou. Nome tremendo é o de Jesus, poder algum te vence. E as outras igrejas? Olha para mim. A gente é chato. Por quê? Porque você aprende mais cantando do que ouvindo a pregação. Em segundo lugar, a igreja que eu vejo, ela entende a chamada para cada membro se apresentar diante de Deus para servir em amor. Dizem que na Nova nós temos já 4 mil membros. Eu não vou sossegar enquanto não tiver 4 mil pessoas servindo.
Pastor, mas se tiver 4 mil servindo, não era melhor ter 2 mil servindo e 2 mil sendo servidas? Não, enquanto a gente não tiver a totalidade da igreja envolvida em servir, por quê? Porque quem não serve acaba enchendo a cabeça de minhoca. Quem são as pessoas da igreja que criticam a igreja? São justamente as que não servem. A igreja desenvolveu essa anomalia. Eu venho à igreja, sento num banco confortável, com um ar-condicionado, clima de montanha, ouço uma linda mensagem e volto para minha casa. Isso é uma anomalia. Leia o livro de Atos e você vai ver que 100% da igreja, primeiro uma leva de 3 mil pessoas se convertendo, depois uma leva de mais 2 mil, em menos de 15 dias a igreja tinha 5 mil membros e os 5 mil serviam. Não é à toa que a Bíblia diz que a igreja contava com a simpatia de todo o povo. E a igreja hoje, ela conta com a antipatia de todo mundo. Por quê? Porque se tornou inoperante, gorda, pesada, sentada num banquinho na porta do templo, quando deveria estar ministrando, servindo em amor, não por pressão, não porque alguém lança algum tipo de condenação. Nós somos uma igreja que serve com alegria, não por imposição. Em terceiro lugar, a igreja que eu vejo, ela inspira pela excelência em tudo o que faz. Sabe, nós buscamos qualidade em tudo que a gente faz, do pequeno ao grande. Eu tenho dito isso e é uma verdade. Muita igreja, se tivesse aqui no nosso lugar, já diria, olha, já está bom, não mexe. A gente olha e fala assim, cara, ainda falta muita coisa. O pessoal entra aqui e fala assim, pastor, está lindo. Eu falei, você ainda não viu nada, você vai ver como vai ficar. Cara, mas o som está bom. Não, não está não, o som está horrível. Não, pastor, não é porque você está comparando com outras igrejas. Você não está comparando com a nova. O nosso som ainda vai ficar muito melhor. Não vai ficar muito melhor. Pastor, mas vai custar muito caro. Vai custar caro pra caramba. Porque geralmente o que é bom é caro. Hã? Bom, bonito e barato, só eu. A gente busca a qualidade em tudo que a gente faz. Por quê? A gente dá atenção aos detalhes. Por quê? Porque a gente valoriza uma experiência de igreja onde cada pessoa coopera para o objetivo maior, que é revelar Jesus. Por que que a gente serve? Porque do momento em que eu cruzo os portais da igreja do Senhor Jesus e entro, enquanto eu estou do lado de fora, tudo tem a ver comigo. A obra de Jesus, a ação de Jesus, os milagres, o poder, tem a ver comigo, com as minhas necessidades, com os meus problemas. No momento em que eu cruzo os portais da igreja, nasço de novo, me torno um cristão, nada mais tem a ver somente comigo, mas tem a ver agora também com as pessoas a quem a minha vida vai impactar, pessoas que vão ver Jesus através de mim. Por isso eu sirvo. Por isso eu me disponibilizo para servir. Em quarto lugar, a igreja que eu vejo, ela é contextualizada de forma a alcançar a sociedade atual. Sabe, não adianta você ir para uma pregação onde você ouve quantos fios de barba havia na barba de Arão. Você sai da igreja sabendo que na barba de Arão tinha 1.244.127 fios. E aí? O que que isso vai te ajudar na segunda-feira, quando o capeta vier bater na sua porta para te perturbar? E ele bate na porta de manhã cedo. Ele não espera depois do almoço. O capeta não manda um recado dizendo assim, amanhã, segunda-feira, vamos dar um alívio, só chegamos aí às 3 da tarde. Não, ele faz plantão na sua porta. De manhã cedo ele está lá. Se você receber uma palavra que não tem aplicação para a prática do seu dia a dia, você não recebeu foi nada. O que adianta saber o tamanho do deserto de Arã, de uma ponta a outra? Quantos quilômetros quadrados tinha o deserto do Sinai? Se essa informação na segunda-feira não vai te ajudar a botar para correr o infeliz do demônio que vem te perturbar na sua vida financeira, na sua saúde, na sua família. A gente quer uma igreja que seja contextualizada, a gente cultiva um espírito jovial. Por quê?
Porque a gente não quer se prender a tradições. A Bíblia fala sobre vinho novo. O que é vinho novo? Vinho novo é a revelação que Deus quer trazer para nós a cada semana. Isso é vinho novo, é a palavra. Mas se o vinho novo não encontrar odres novos, não adianta nada. O vinho é novo, o odre é velho, vai se perder. É preciso que tenha vinho novo em odres novos. O vinho é a palavra, é a revelação do Espírito Santo, mas o odre somos nós, é o nosso coração, é a nossa cabeça, é o nosso espírito. Se você não for renovado dia a dia para cultivar um espírito jovial que não está ligado em tradições, mas que olha para frente, você vai se tornar um odre velho e não vai suportar o vinho novo. Vai romper na hora que vier o vinho novo. Nossa música, nosso espaço físico, tudo na nossa identidade aponta para um odre novo, para receber vinho novo. Em quinto lugar, a igreja que eu vejo, ela é acolhedora. Ela abre espaços para que as pessoas se conectem. Não é meramente abrir espaço para que as pessoas se conheçam. É abrir um espaço para que elas se conectem. Você já passou por alguém aqui da igreja, num dia qualquer, num shopping, já cruzou com alguém? E você olhou e falou assim: conheço essa pessoa. Da onde? Ah, é da igreja. Você não sabe o nome dela, você conhece, mas você nunca se conectou com ela. Você não sabe os dramas, as dificuldades, as lutas que ela enfrenta. Você sabe que ela frequenta a mesma igreja que você. Isso não é conectar, isso é conhecer de vista. Deus quer muito mais. Deus quer que você se conecte com pessoas. Por quê? Porque você foi chamado para ser uma bênção. Cara, você está com dificuldades, eu também estou, vamos fazer o seguinte: eu oro por você, você ora por mim. Eu te telefono durante a semana e te pergunto: e aí, aquele problema Deus já resolveu? Ainda não? Então eu vou continuar orando. Cara, você está passando por uma luta, uma dificuldade, tem duas semanas que não vem à igreja, o pastor não está sabendo, mas eu estou sabendo, eu vou visitar essa pessoa, meu irmão, minha irmã em Cristo. Eu vou juntar uma galera da igreja, eu vou levar um grupo de conexão, pelo menos umas duas ou três pessoas do grupo de conexão, e vamos visitar aquela pessoa, porque ela está passando por um perrengue violento. Nós vamos lá, nós vamos orar, vamos repreender, vamos botar o diabo para correr, porque nós somos uma família, a gente está conectado. Por isso os grupos de conexão, a gente recebe as pessoas, até os visitantes, a gente recebe os visitantes querendo proporcionar uma primeira impressão impactante, de forma a gerar um relacionamento duradouro, para que elas possam ser integradas, amadas e apoiadas em todos os momentos. Nós não queremos uma igreja do tipo, ou melhor, nós queremos uma igreja do tipo Jesus. Nós queremos uma igreja do tipo Paulo. O que nós não queremos é uma igreja do tipo Eli. Nós queremos uma igreja que seja uma igreja que tenha uma visão clara do Evangelho da Graça, e não uma igreja com uma visão nublada, errada, deturpada, turva, torta. Por isso o título dessa mensagem, 20 por 20, porque 2020 será o ano da visão 20 por 20. Na verdade, tudo que eu preguei até agora foi só a introdução da mensagem, agora é que eu vou começar a pregar. Aleluia. Eu disse para você que essa é a mensagem da virada do ano para 2020. 2020 será o ano da visão 20 por 20. Um ano para a gente fortalecer e fincar ainda mais fundo as estacas que formam as bases da fé e da graça. Nos cultos dominicais, nos cultos de meio de semana, nos G6, na Vibe, na Zoe, no Lemp, na Geração Nova, nos encontros das únicas, nos encontros dos homens da Nova, nos encontros dos casais, nós vamos enfatizar como nunca a palavra da fé e da graça. Por quê? O que a gente está querendo? Varrer o fermento. Sabe que o judeu tem essa prática. Na época da Páscoa, o que o judeu faz? A primeira providência, quando chega a época da festa da Páscoa, a primeira coisa que a dona de casa judia precisa fazer é, de manhã cedo, varrer a casa, limpar a casa, para tirar toda e qualquer possibilidade de fermento. Se ele encontrar alguma coisinha, varre e joga fora. Ainda que a casa esteja ultra limpa, ela varre até simbolicamente, para não sobrar dúvida de que ela varreu e levou para fora da sua casa todo e qualquer fermento. O que a gente precisa
E eu já conversei isso com os pastores das outras unidades, Ipanema, Joinville, Brasília, Porto Velho, Atlanta. A gente já conversou com os pastores que 2020 vai ser um ano que a gente vai estreitar essa comunhão entre os pastores, para nós conversarmos, falarmos sobre graça, fé, para isso aí entrar pelos ouvidos e sair pela boca. Para isso entrar no coração e sair na ministração. Sem sombra de dúvida, para que haja uma linguagem só. Você pode ir na Nova em Ipanema, você pode ir na Nova em Atlanta, lá nos Estados Unidos, você vai ouvir uma palavra da graça e da fé. Você não vai ouvir historinhas sobre Davi, Moisés. As historinhas sobre Davi e Moisés são contadas para apontar para Jesus, para revelar quem Jesus é, para revelar quem Deus é, para revelar o Pai, o Filho e o Espírito Santo, para revelar a graça, para te mostrar como funciona a fé, mas não para ficar parado no Antigo Testamento. 2020 vai ser um ano onde eu tenho certeza, Deus me deu essa inspiração para o ano 2020, ser o ano 2020, que é o ano 2020, e Deus colocou no meu coração, se nós implementarmos isso, esse vai ser o ano mais abençoado da sua vida como igreja. Eu quero que você entenda o seguinte: há certas limitações em certas coisas na sua vida, porque ainda existe algum tipo de mistura que precisa ser varrida e limpa da sua vida, que precisa ser expulsa da sua vida, para que você fique genuinamente, somente e simplesmente com a palavra da fé e da graça. Quando você fica com essa palavra, as coisas começam a fluir de um modo sobrenatural. Paulo era um homem impregnado da cabeça aos pés pela palavra da graça e da fé. Aonde ele andava, a bênção acontecia. Se tinha problema, Deus alertava. Se tinha barco afundando, Deus avisava: Paulo, o barco vai afundar, mas nenhuma vida vai se perder, incluindo a sua. Os seus problemas vão continuar sendo problemas, mas se você tiver abraçado, impregnado da palavra da graça e da fé, da planta dos pés até o topo da cabeça, não vai haver problema que te resista, não vai haver demônio que permaneça, não vai haver maldição que fique, não vai haver luta que você enfrente e não possa vencer, porque Deus é contigo, Deus te ama, Ele é teu Pai. Abba, Pai, há um Espírito clamando dentro de você: Abba, Pai, Abba, Pai, Abba, Pai, eu sou o teu Pai. O Espírito Santo clamando em você, Ele está dizendo: eu sou o teu Pai, eu te amo incondicionalmente, eu tenho bênçãos sem medida para derramar sobre a sua vida, limpa a tua casa, tira o fermento e eu derramarei bênçãos sem medida sobre a sua vida. Não vai haver inimigo ou muralha que possa te resistir todos os dias da tua vida. Aleluia! Vamos ficar de pé.